Bom dia, pessoal. É o canal Mano Amigo, outra vez na Feira do Bode de Custódia, no sertão do Moxotó, pernambucano. Quero agradecer aos meus 4.148 inscritos que se inscreveram e acreditaram no canal Mano Amigo. Estudando cultura. Canal Mano Amigo, com o apoio de Kelly Motos, peças e serviços originais. Fica localizado na rua 11 de setembro, em Custódia, Pernambuco. Serviço de peças originais, Kelly Motos. Uma potência em mecânica e peças. Também com o apoio de Clebson Nunes, estofados, e também está com novidade em porteiras. Para as feiras de Custódia, Tabira, a venda de porteiras. Está na Feira do Gado, daqui a pouco eu vou lá na Feira do Gado para marcar a porteira dele. Aí o contato é 087-9982-0349. É procurar porteira para chácara e fazenda, procura o Cleberson das Porteiras. Canal Mano Amigo, divulgando cultura de Custódia, Pernambuco, para o mundo. É isso aí, pessoal. Aí, pessoal, o canal tá com essa novidade. Essa nova novidade. Com vendas de copos e camisas. Para o canal ir mais longe, né? É uma ajuda de custo. Eu tô vendendo copos e camisas para me fazer ali a região de Tabira, Guaraci, Carnaíba, Afogados, Tuparetama. Eu tô vendendo esses copos. Quem interessar, é só procurar o Mano Amigo. Aí. O bacurim novo aí. Olha, pessoal, tem o bacurim pra vender. Tá quanto aí o bacurim? Tá quanto? 120, pra dar. 120, né? Pronto, aí. O porco novo aí, R$120 cada bacurim, ó. Valeu aí, obrigado. Parece que ali tem um porralinho. Esse menino aqui, eu acho que ele é de Zé Paulinho. Zé Paulinho. Carne de raça aí. E aí, garoto? Tá quantos anos os carneiros? 800 e 550. O pelado quanto é, né? 550. E o pelado é 550, né? E o outro 800. Valeu aí. Pela de onde, garotinho? Cacimbo Limpo. Cacimbo Limpo? Ah, vou dar um abraço aqui para meu amigo Manuel Caetano, lá do Parque Manuel Caetano, Cacimbo Limpo do Ingá, a Rosa, a Severino Góes, a Otamar e a todos lá do Cacimbo Limpo do Ingá. Valeu! Canal Mano Amigo, divulgando cultura, aqui na Feira do Bode de Custódia. Custódia é no sertão do Moxotó, pernambucano. Observa aí. Aí, pessoal, daqui a pouco, quando no término do vídeo, eu vou mandar alô para os inscritos do canal. Meu amigo Paulo. E aí, rapaz? É o doutor aqui. As morreiras de Barata aqui, Serra 150, Branca. Aqui, 150, né? Pronto. Um amigo aqui de Serra Branca, de Carnaíba. É procurar animais de qualidade, ovino, caprino, procurar aqui Paulo de Carnaíba. É a partir de 150, né? Pronto, a partir de R$150. Animais de lá. Toda segunda ele está na feira de Custódia. Tradição em bode e ovinos e caprinos. Valeu aí. Obrigado, Paulo. E aí, doutor? A ovelha aí. Pessoal, aqui tudo na. Meu amigo Gerlus. E aí, doutor? Bom? Meu amigo Gerlus aqui do Sítio Ritino. E aí, doutor, tudo bom? Tá, mano, amigo? Tá só bonito. O ouro, só o ouro. A ovelha é 240, a cabrita 140, viu? Pronto. Já vim de 4 hoje, já, viu? Já? Pronto, aí. Meu amigão. A cabrita? 140, viu? E a ovelha? 130. Pronto. Viu?
Mas tem o preço dele, viu? Tô entendendo. Tem o preço dele. Tem um desconto e um show, né? Valeu aí. Obrigado, Zé Lúcio aqui do Cinco Roteiro. Quando eu tava lá em Quitimbu, quando eu fui pra Feira de Quitimbu ontem. Passou, mano? Eu fiz um vídeo lá na Feira de Quitimbu ontem. Deu uma mostradinha lá em Quitimbu ontem. Ah, pois ontem eu não fui não, mano. Foi não, né? Fui não. Ah, bom. Ontem eu não fui não, ontem eu não fui no Quitimbu não, mano. Tá certo. A burreta é 230 e a cabeça 140, viu? Pronto, tá bom. Viu? Já... E sempre manda um joia. Já mostrei aqui. Amigo, procurar o canal do Mano Amigo. Tá o quanto? Canal crescendo. 230 a burrega e a cabeça 140. Valeu, com aí. Certeza, mano. Valeu, viu? Quero até mandar um abraço aqui para meu amigo Luciano Valeriano, lá de Quitimbu. Todo lá de Quitimbu, da região. Perfeito aí. Daqui a pouco vai o alô para os inscritos do canal. Quanto é essa cabritinha? Nova. Outra pesquisa de preço de custódia na Feira do Bode. Bom dia. E aí, meu patrão, tá? Quantos cabritos? Os borregos? R$200. Os dois, né? R$200 dois do borrego. Cadê o cabo que ele comprou? Obrigado. Na manhã de divulgando cultura aqui na Feira do Bode de custódia. Eu deixei um forte abraço aqui para meu amigo Luiz de Seba, no Sítio Abelha, Carnaíba, Pernambuco. Bom dia, meu patrão. Tá com as cabras? É dele aí. Tá bom. E aí, Nildo? Bom, Nildo? 1.700 contas. Pronto. E a partir de quanto? De 200? Tá bom. Valeu. Feira do Bode de Custódia. Vou dar um giro aqui, pessoal, dentro do... aqui dentro desse galpão aqui. Tem um giro dentro desse galpão. Na frente tem uns... pessoal. E os galpões de um bode. Aí, que é o pai que tem várias pessoas que vendem bode. A ovelha. Essa não é uma vida jogando cultura. Aí, pessoal, cheio de bode aqui nesse galpão, ó. O bode tem a ovelha. Luciano de Valdomiro ali. Essa não é uma vida jogando cultura. Ó, pessoal, reboco chegou agora cheio de bode. Reboco chegou agora cheio de bode. Espera aí. Não tá se carregando nada. Se inscreva no canal, pessoal. Deixa o joinha para fortalecer o canal. Oi, doutor. Bom? Chegando agora. Tá carregado de bode. O pessoal tá descarregando. Ovelha. Boa do ovelha. Descarregando ali. Olha, pessoal, aqui o box tá cheio de ovelha. Validado. Quantidade de ovelha. A feira de custódia é forte, pessoal. E é, tem que você escolher. Aqui, meu amigo Isaías Moura, se quiser comprar um burro de qualidade, tem aqui na feira de custódia. Você sempre vem mesmo olhar, né? É criador de ovelha aqui, cabrinho aqui no Sítio Mata Verde. Canal, meu amigo, divulgando cultura. Vou ali pro pai da feira, pessoal, para mandar os alô para os inscritos do canal. Ali pro pai da feira. Mandar uns alô para os inscritos do canal. Aqui tem meus amigos do mototáxi ali. Tá chegando meu amigo Toninho do Brabo. Chegando aqui do Cic Brabo. Carregado de bode também, ó. Toninho do Brabo. Carregado de bode. Bode ovelha. Toninho. Aí, ó. Carregado de bode, ó. História da capital do bode. O pessoal de Luciano ali, ó.
Na Manali do Rio Grande do Cultura. Meus amigos mototáxis ali. E aí, meus amigos? Os meninos mototáxis ali. Na Manali do Rio Grande do Cultura. Agora eu vou entrar na feira aqui, pessoal. Vou fazer um. Mandar alô para os inscritos do canal. Quero deixar um forte abraço para o meu amigo. Forte abraço para meu amigo lá do Cinco Capim, meu amigo Puja, forte abraço para meu amigo Luciano da Santana, Cinco Santana, Santana Quitimbu, forte abraço para meu amigo Flávio do Cinco Vaca Morta. Gustavo de Pernambuco, na região do Quitimbu. Um forte abraço para o poeta Ronaldo Lesbão. Um forte abraço para todos os inscritos do canal. Obrigado e até o próximo vídeo.